Oi, gente! Agora sim, né? Falando oi com vocês. Eu vou fazer um skincare aqui e a gente vai batendo papo. Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Decidi compartilhar um pouco desse fim de tarde, rotina da noite. E a rotina da noite hoje foi tão... Tá sendo tão boa, tão gostosa, assim, bem relax. Primeiro eu fui treinar no finalzinho da tarde. Quando eu cheguei, o Gabriel tava dando janta pros meninos. Aí depois, enquanto eu tomava banho, o Gabriel foi dando banho neles também, o que agilizou bastante a rotina noturna. Eu só peguei o Antônio, dei mamar, coloquei ele no berço, dormiu. E aí o Gabriel foi lá e colocou ele pra dormir. E aí eu fui jantar super cedo, não era nem 7 horas. Nem sempre eu janto cedo assim, tá? Na maioria das vezes eu janto umas 7h30, 8 horas. Mas hoje eu aproveitei, o Gabriel tá trabalhando ali agora no escritório. Ele falou que precisava fazer algumas coisas de trabalho, ele tá ali fazendo um momento home office agora à noite. Geralmente, depois que a gente coloca os meninos pra dormir, o que que a gente faz? A gente reza o terço juntos e jantamos juntos. Só que aí ele precisava fazer essas coisas, então eu meio que fiquei assim curtindo a minha solidão. Então eu jantei bem cedo, aí eu rezei o terço sozinha, fui ajeitar ali umas outras coisas e agora estou aqui passando uns produtos de skincare. Gente, essa rotina hoje tá muito relaxante. Lavei e finalizei o cabelo, porque o cabelo tava muito necessitado. Gente, eu fiquei de coque por muitos dias essa semana e aí ele já tava todo suado também do treino. Enfim, aí eu lavei. E falando em treino, essa era uma coisa que eu queria conversar com vocês. Que eu realmente tô levando a sério os treinos, a alimentação saudável, assim, tô muito empenhada. Eu até gravei um vídeo pro Clube da Autoestima, que a gente tá iniciando um projeto, né, uma série lá, em que eu vou compartilhar com vocês todo esse meu processo, né, de mudança de hábitos. Assim, eu sempre busco, né, eu sempre busquei ter bons hábitos, mas de umas semanas, de uns meses pra cá, a coisa desandou muito. É, na verdade, assim, desde que o Antônio nasceu, eu tava, tipo, tentando encontrar o meu lugar, tentando retomar e cuidar, assim, mais da minha saúde, ainda não tinha conseguido. E nas últimas semanas, nos últimos dias, eu falei, agora vai, sabe? Eu coloquei como meta pra esse ano realmente me cuidar, ficar mais forte, não só fisicamente, mas também crescer, né, nas virtudes e ter mais temperança na hora de comer, ter mais fortaleza e, enfim, várias coisas que eu comentei mais nessa aula que eu gravei lá pro Clube da Autoestima, desse projeto que se chama Ficando Forte. Então, eu vou compartilhar com vocês tudo lá no clube, tá? Então, pra quem quiser fazer parte, pra quem ainda não faz parte do Clube da Autoestima e quiser fazer parte, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? Pra vocês entrarem. E, assim, realmente eu tô muito feliz, muito animada. Eu tinha colocado como meta gostar de exercício físico, assim, porque eu sempre lidei com essa coisa do exercício, né, como um peso, uma coisa tipo assim, ah, tenho que fazer, né, então tem que fazer, vamos lá, né, porque eu preciso pra minha saúde e tal. Só que aí eu falei, gente, se eu tenho que fazer um negócio, vou tentar fazer com que isso pelo menos seja um, assim, um momento bom do meu dia, sabe? Tentar levar, igual, tem pessoas que fazem esporte e gostam, né, meio que criam uma paixão pelo esporte, pela atividade física, então eu quero tentar ter um pouco isso, sabe, que pra mim é muito difícil, porque sempre foi algo assim, muito
muito, sabe, pra mim. Então eu tenho tentado e tem dado certo, gente, sério. Hoje mesmo, na hora que eu tava indo, assim, treinar, que eu tava indo pro cross, eu fiquei pensando, nossa, eu tô com muita vontade de ir, sabe, eu fiquei animada e tal. Então, realmente tem sido muito bom. Gente, eu tô incomodada com o ângulo aqui, porque eu tô filmando meio de baixo, assim, não tá muito legal. Deixa eu tentar botar alguma coisa aqui pra apoiar vocês aqui mais em cima, peraí. Aí, achei que ficou bem melhor. Mas é isso, assim, aí nos vlogs eu quero ir compartilhando com vocês, sabe, dessa minha mudança, assim, porque tem sido uma mudança não só, assim, física, mas de dentro pra fora, de fora pra dentro, porque as duas coisas andam juntas, né, o interior e o exterior sempre estão interligados. Então, isso tem me lembrado muito a fase, minha fase da transição capilar, sabe, que eu tava passando por aquilo e fui compartilhando. Então é um pouco isso que eu quero fazer lá no clube, sabe, compartilhando todo esse processo, porque eu até tinha pensado fazer alguma aula, fazer alguma coisa no clube, sei lá, alguma série de dicas, de vídeos, enfim, depois que eu já tivesse, sei lá, perdido os quilos que eu quero perder, ganhado a massa que eu quero ganhar e, tipo, alcançado as metas que eu tenho. Na verdade, eu não tenho metas, assim, muito objetivas, sabe? Isso é uma outra coisa que eu também falo lá nessa aula, porque, assim, a minha meta não é ter um objetivo, assim, tipo, ah, ok, alcancei esse objetivo, agora chutar o balde, vou comer um monte de doce, porque agora eu já alcancei essa meta. Não é isso, sabe? Eu quero algo constante, eu quero mudando pouco a pouco meu estilo de vida e enxergar a alimentação de um modo diferente, entende? De um jeito mais leve, de um jeito mais temperante, enxergar os exercícios físicos como algo mais positivo, algo que também pode ser prazeroso, sabe? Não só aquele peso. Tem mudado várias coisas na minha forma de pensar e de agir, né? E vou compartilhando tudo isso aqui com vocês nos vlogs também. Vão me contando aqui nos comentários também o que vocês querem ver, o que vocês querem que eu traga aqui, que eu faça pro clube também. E outra coisa que eu tenho tentado mudar na minha rotina é dormir mais cedo e acordar mais cedo. Porque, na verdade, acordar cedo, eu já acabo acordando todos os dias. Por causa do Antônio. Muitas vezes ele acorda cedo, né, ali pra mamar e tal, por volta de 5, 5 e meia, 6 da manhã. E aí, se ele acorda depois das 5, eu já dou mamar. Porque já tá ali amanhecendo o dia, ainda mais agora no verão, né? E geralmente é por isso mesmo que ele tá acordando. O sol já vai entrando ali por volta de 5, 5 e pouco. E aí, eu já tava acordando muito cedo. E aí, eu falei, então eu preciso dormir cedo pra eu também ficar descansada. Isso vai contribuir tanto pros exercícios quanto pra alimentação. Porque aí, se eu tô mais descansada, eu não vou ficar irritada, eu não vou ficar ansiosa. Se a gente não tá irritada nem ansiosa, é muito mais fácil se alimentar bem, né? Fazer boas escolhas e não chutar o balde e descontar ali na comida. Então, tudo uma coisa assim vai puxando a outra, sabe? E aí, eu tenho tentado dormir mais cedo pra acordar mais cedo e acordar descansada. Na maioria dos dias, eu tô acordando por volta de 5, 5 e pouco, ou porque o Antônio me chama, ou porque eu coloco pra despertar mesmo. Então, minha meta hoje é ir dormir um pouco mais cedo. Já são 8 horas, então acho que eu só vou fazer algumas coisas de trabalho, talvez vou ler um pouco, não sei, fazer alguma coisa assim pra descansar, pra relaxar, e já vou dormir. Acho que eu devo dormir por volta de 9, 9 e pouco, e vou, né, vou compartilhando aí com vocês. Gente, eu amo, sério. Eu tava sentindo falta, assim, disso, de dormir cedo, acordar cedo. Eu amo isso. Não que eu acordasse muito tarde, né? A gente nunca acorda mais tarde do que 6 da manhã, 6 e meia, por aí. Mas isso, essa rotininha, assim, de dormir cedo, acordar cedo, ai, eu amo. Eu acho muito satisfatório. É ruim acordar cedo quando a gente dorme tarde, né? Isso daí me deixa muito estressada. Mas, assim, dormir cedo, acordar cedo, ai, eu sou muito uma senhorinha, sabe? Eu amo isso. Sempre amei. Desde, assim, a minha vida toda que eu me entendo por gente, eu sempre gostei disso. Então, agora eu tô tentando implementar esse hábito, né? Voltar com esse hábito que eu comecei a lembrar, falando, nossa, isso me faz bem, eu gosto, né? E é algo saudável, que aí eu consigo ficar mais descansada, consigo acordar cedo ali, já me organizar pro dia, enfim. Então, é isso. Ah, só compartilhar com vocês os produtos que eu usei. Gente, eu gosto muito dessa dupla aqui, eu tenho esses dois produtos há muito tempo. O negócio é chique, é um pouco mais caro, mas o trem dura também, viu? Os dois são da Lancôme, dessa linha Genifique. Esse é o pro rosto, que foi o que eu passei no rosto, e esse daqui é pra área dos olhos. Os dois são anti-idade, então são produtos hidratantes. Gente, eu já tô me sentindo também uma jovem senhora, porque eu também já tô começando a querer produtos que rejuvenescem, entendeu? Falei, gente, preciso já começar, né? Já tô, o quê? Com 24 anos, né? Daqui a pouco chego os 30, dois filhos já. Então, assim, vamos cuidar dessa pele. Eu até tinha separado aqui, tem uns outros dois produtos que eu também gosto, que são esses aqui da Ádicos. Os dois têm vitamina C. Esse é pro rosto e esse é pra área dos olhos. É uma duplinha que eu também gosto de usar. Eu confesso que ultimamente eu tava, assim, tô meio deslegada
desleixada com as coisas de skincare. De verdade, assim. Tipo, chega à noite, eu só tomo banho, lavo o rosto e aí não passo nada, sabe? Só no dia seguinte que eu passo antes de fazer a maquiagem. Mas pra dormir eu não tava passando muita coisa. Então agora eu quero ver se eu volto com esse hábito também de fazer mais, assim, esse skincare noturno. Então hoje eu usei essa dupla, mas também gosto muito dessa. É isso, tinha tempo que eu não falava de skincare, né? Vou deixar o link de todos os produtos que eu for mencionando aqui na descrição. E eu acho que é isso. Acho que não tem nada, assim, mais de interessante de skincare pra mostrar pra vocês. Ah, tem sim. Isso aqui. Isso aqui eu comprei na Amazon esses dias. Sebo de carneiro. Vocês já ouviram falar disso? É um hidratante perfeito. Gente, o meu pé é muito seco. Muito, muito seco. Meu pé não era seco assim, não. Acho que é a idade, o tempo tá passando. Nossa, super velho, né? Mas enfim, meu pé tá ficando muito seco. Aí chega no final do dia, antes de dormir, eu passo isso daqui, ó. Ai, gente, isso aqui é muito bom. O cheiro dele é muito bom também, tá? Porque você vê, assim, sebo de carneiro, você pensa... Não, ele é muito cheiroso. Geralmente passo antes de dormir, o pé fica macinho. Perfeito. Muito bom. Isso aqui conta como skincare, né? Skincare, cuidados com a pele, é a pele do pé, né? Tipo, só o lado do pé. Mas eu acho que conta como uns cuidados aí de pele. Até porque pode ser usado também... Aqui, ó. É, elimina o ressecamento e a aspereza da pele. Pode ser usado cotovelo. De skincare é isso. Agora eu vou dar um pulinho ali no escritório.
Cadê o papai? Bom dia, pessoal. Desse a gente vai recortar agora. Ela vai pegar, cortar esse aqui. Qual? Vai cortar a banana. Você vai cortar a bananinha pra ele. E o ovo? Cadê o ovo? Não tem ovo. Não? Tem. Tem. Cadê? Tá aqui no meio. Tá aí no meio das frutas? Será que não tá nesse prato, laranja, o ovo frito? Aqui, ó. Vai picar. Você vai picar o ovo? A faquinha dele. A faquinha que vai cortar a água da mamãe. A vida dele. Isso, esfrega, esfrega. Eita, tá dentro da geladeira.
Você desenhou o papai e a mamãe? Eu quero ver. Antônio! Cuidado da chaneca. Sobremesa? Hã? Pessoal, meu irmão foi pra chaneca e eu estou aqui andando. Oi, vlog. Gente, o vlog, esse vlog, era pra eu ter encerrado ele ontem, mas aconteceram algumas coisas e que eu queria vir aqui bater esse papo antes de encerrar. Seguinte, vocês acompanharam, né, a minha rotina da noite e depois a rotina da manhã, acordando cedo, a rotina aqui com os meninos, depois a gente almoçou e tudo mais. E eu lembro que enquanto a gente tava almoçando, assim, no período da manhã ali, né, depois a gente foi almoçar, eu tava pensando assim, nossa, essa noite, né, essa rotina da noite foi tão boa, essa rotina da manhã tá tão tranquila, nossa, esse vlog tá uma paz, assim. Gente, agora eu tô rindo, mas na hora foi caótico. Aí depois do almoço, a gente foi colocar os meninos pra dormir e prontou um peteco. Biel não queria dormir, aí depois quando ele dormiu, o Antônio chorou, acordou o Biel, que aí o Biel também não quis mais dormir, aí o Antônio não quis mais dormir. E, gente, um dos meus pontos fracos é sono, tá? Uma das coisas, assim, que muitas vezes me tira do sério, assim, eu falo isso com pesar mesmo, assim, é uma luta interior minha, assim. Uma das minhas dificuldades é a questão do sono. Então, quando, ai, não fez soneca, ai, tô dando trabalho pra dormir, e aí não dormiu bem, isso aqui, não. É um gatilho pra eu estressar. E aí, enfim, acabei perdendo a paciência, fiquei chateada em, por outras coisas. Ah, é porque a gente se planeja, né? A gente quer fazer tal coisa enquanto o bebê dorme, enquanto as crianças dormem. E aí não dá certo, as coisas fogem dos nossos planos. E depois que tudo passou, né? Que eu acalmei, que passou, eu pensei, tá vendo? Olha só como as coisas são. Tive uma rotina da noite ali tranquila, né? Tudo deu certo, foi tudo assim como eu planejei. Depois da manhã foi tudo como eu planejei. E depois do almoço, a coisa desandou e não foi nada como eu planejei. Não consegui fazer o que eu tinha que fazer. Então, pra gente... Ai, isso é difícil pra mim, mas pra gente não se apegar às coisas, tipo, a rotina, né, como a gente quer que seja. Eu tenho uma dificuldade muito grande de lidar com as contrariedades, de lidar com as coisas quando elas não saem como eu gostaria, entende? E isso é algo que me atrapalha muito no meu dia a dia. E é uma luta, assim, pra mim. Eu até comecei a ler um livro, comecei hoje, inclusive, hoje de manhã, um livro que se chama A Paciência. Posso deixar o link aqui pra vocês. Já tá sendo uma leitura muito boa. E o autor fala justamente isso, que a causa da nossa impaciência são as contrariedades.
prioridades. As coisas que a gente gostaria que fossem do nosso jeito e não foram, algo que tá nos aborrecendo, que nos incomoda, enfim. E como eu preciso aprender a lidar com as contrariedades do dia a dia, sabe? Às vezes a gente quer ser paciente, mas não quer passar por contrariedades, isso não faz sentido. Eu até lembrei, tem um textinho, assim, de um santo. Ele vai falando várias coisas, né? Aqueles que querem ser... Eu sei que tem alguma coisa assim, aqueles que querem ser pacientes, mas sem passar por contrariedades. Enfim, ele vai falando várias coisas e aí, no fim, ele fala que há aqueles que querem vencer a guerra sem lutar, né? Tipo, sem se gastar, sem se sujar ali, sem entrar no campo de batalha. Isso não é possível, né? Então, se eu, Ana Lídia, quero ser uma pessoa melhor, se eu, Ana Lídia, quero ser mais paciente, quero ser uma mãe melhor, eu preciso entrar no campo de batalha e as contrariedades estão aí pra isso. Eu preciso aprender a ser mais paciente. E é na adversidade, nas contrariedades, em que eu vou ser paciente. Porque, afinal, ser paciente, quando a rotina noturna é maravilhosa, como eu queria, quando a manhã é tranquila, eu não tô sendo paciente, eu só tô correspondendo ao ambiente. A paciência é formada na adversidade, ali no momento difícil, né? Quando não era pra você ser paciente naturalmente, mas você vai lá e é. Por amor, tudo por amor. E como eu preciso aprender, gente, de verdade. Como eu sempre falo, os vlogs, né, os vídeos aqui do canal, eu quero que eles cada vez mais sejam, como que eu posso dizer, um diário, assim, da minha jornada, sabe? Da minha jornada em busca por ser melhor. Porque às vezes eu falo tanto sobre autoestima, talvez, e mostre também a minha rotina, meu dia a dia, e talvez vocês pensem que, nossa, pra mim é fácil, que eu já alcancei muitas coisas, né? Que eu consigo ser assim, que eu consigo ser aquilo. Nossa, vocês não têm noção das minhas dificuldades, do quanto eu erro, do quanto eu falho. Eu penso, meu Deus, como eu não aprendo, sabe? Mas é isso, assim, essa sou eu e é como eu falo também, né? Às vezes a gente cai na tentação de querer fugir, falar, ah, então, como eu falho muito, como eu erro muito, quem sou eu pra estar aqui, né? Quem sou eu pra estar gravando vídeo e falando e mostrando, né? Tipo, querendo dar dicas. É isso mesmo, né? É pra isso que eu tô aqui, pra mostrar pra vocês que eu não sou perfeita, né? Eu não alcancei tudo que eu gostaria de alcançar. Sou impaciente, eu falho, eu erro, mas eu não vou desistir. Gente, sério, aquilo que eu falei no evento Casa Interior, quem assistiu, assistiu. Quem viu, viu, né? Aquela frase mais óbvia. Quem assistiu, viu que eu falei isso, que eu não vou desistir, sabe? A minha meta é essa. Errei, falhei, fui impaciente. Levanta, tenta de novo e vamos que vamos, essa é a nossa vida. Nós estamos juntas, eu tô aqui. Então, se você aí teve um dia caótico ou se você teve um dia bom, saiba que estamos juntas. O negócio é não desistir. E é isso, esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que mais vocês querem ver nos próximos vlogs. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!